que é qualidade de vida para você? Será um impulso para buscar novos desafios? A inspiração para transformar? Qualidade de vida é morar em um bairro planejado, próximo de tudo, com muito lazer e áreas verdes. E é isto que você conquista no Portal dos Pássaros. Um bairro planejado para surpreender. Estrategicamente localizado em Mogi das Cruzes e cercado por uma completa rede de serviços, o empreendimento tem tudo para que você esteja sempre ao lado do que importa. O Portal dos Pássaros é um bairro aberto e planejado, que oferece lotes a partir de 150 metros quadrados, perfeitos para sua família desfrutar momentos especiais. No empreendimento, cada detalhe do projeto foi cuidadosamente pensado para proporcionar qualidade de vida para todas as idades. No Portal dos Pássaros, você terá à sua disposição uma estrutura de lazer ao ar livre, criada para celebrar momentos especiais. No Portal dos Pássaros, você terá acesso à Instacasa, uma plataforma com dezenas de projetos de casas feitas especialmente para o loteamento e que se encaixam perfeitamente no seu lote. Escolha o seu preferido sem custo adicional e aproveite. Portal dos Pássaros, um bairro planejado para a sua qualidade de vida.